devagar. Agora de frente. Vai pra lá, fique lá, olha. Fique lá assim, de frente, mais pra lá na frente. Vai pra lá. Vai, eu bota ele logo, ele. Agora tem que ser mais devagar, viu? Devagar, ele. Bota aí, eu. Bota pra você lá também, assim, aí eu devagar pra ir acompanhando. Venha. Devagar. Devagar, né? Agora tchau. Já foi. Baboseiro.